Bom dia, boa tarde, boa noite, meus queridos conterrâneos do Nordeste. Este ano vamos ter um São João diferente de todos que já tivemos. O Covid-19 tirou muitas vidas, mas graças a Deus muitos estão se recuperando. No entanto, não acabou a guerra ainda. Muita gente lutando para se recuperar, para ficar bem. E a fumaça das fogueiras é certamente um problema. Então, meus queridos, mesmo sabendo que fazer fogueira no Nordeste é parte intrínseca da nossa tradição, contamos com você para este ano fazermos um São João diferente, sem fogueiras, sem as nossas lindas, maravilhosas e tradicionais fogueiras. Eu tenho certeza que São João, lá em cima, agradece penhoradamente. Vamos comemorar, mas vamos preservar a vida. Vamos preservar a vida, a saúde. Conto com você. Mas um detalhezinho. Este ano, o São João é cada um dentro de casa. Cada um na sua casa. Ok? Valeu! Ter que suar.